Estamos aqui em mais um cartão postal de Curupi. É a árvore do Tadeu. Sabe por quê? Porque na época o prefeito, o nome dele era Tadeu, e ele fez essa árvore e botou os pássaros aí em cima. Aí. Dá pra derrubar de palhadeira. A árvore do Tadeu. Valeu!